tecnológicos. Hoje estou aqui na Aventura na Floresta e eu fiz algumas coisas no próximo vídeo que eu fiz. Aqui eu não vou mostrar agora, eu vou mostrar onde que eu fiz a primeira coisa. Não tem essa coisa enorme perto do coelho. Atrapalhou um pouco, mas dá pro gasto. Aqui é a porta. Eu vou fazer um tour para vocês. Aqui é o laboratório de coelho. Aqui embaixo tem as luzes. Aqui tem a estante de livros, esse é onde faz os ovos, nos baús. É um lugar secreto do coelhinho da Páscoa. E essa escada, vocês sabem o que são? Agora vocês vão saber. Peraí, gente. A gente sobe aqui e vai andando tranquilamente. Aí quando chega, a gente pula! Uhul! Aí a gente pula aqui. Fica bem refrescante. Tem essas luzinhas aqui quando fica de noite. Aí aqui tem um banquinho pra comer as coisas com esse negócio aí, guarda-chão. Guarda-chão. E aqui onde eles tomam sol. Eu vou tomar um sol. Aqui é uma casa da árvore que a gente pode ver tudo que acontece. Vamos subir. Eu vou mostrar para vocês. A gente sobe aqui, tem essas florzinhas. A gente pode subir aqui para olhar, para pular também. A gente sobe aqui também. Aí a gente sobe bem aqui e pula! E agora a gente vai fazer... Gente, agora isso daqui é a nossa vila. Nossa vila legal. Mas é Aventura o nome, né? Mas é uma vila pra gente. Quem acha que pode ser uma aventura ou uma vila? Botem aí nos comentários. E se vocês estão gostando, deixe seu like tecnológico aqui no vídeo. E se inscreve no canal, hein? O que a gente pode fazer? Vamos fazer um túnel lá pra baixo, só ver. Pra gente ver como que é lá embaixo. Gente, eu já fiz isso antes, né? Mas eu quero fazer de novo. Mas foi no chão, a gente não fez na água. Quem viu nos vídeos? Acho que é algum assim. Se vocês querem mais vídeos de Roblox ou da minhoquinha, deixem aí nos comentários que eu vou fazer. Se vocês quererem, né, gente? Gente, vocês viram o que acontece? Vamos cair no buraco. Vamos de novo. Gente, demora. Tem que cair nesse buraco. Vamos lá. Vamos lá. Nós vamos conseguir. Gente. Vamos ficar bem aqui. Que massa. Sem graça. Deixa que a gente vai cair na água. Peraí, gente, não vou fazer isso de novo. Vou sair. Agora eu vou fechar aqui, senão a gente... se a gente deletar, vai ter um buraco. Já tá anoitecendo. O que a gente pode fazer? Deixa eu ver. A gente pode fazer um lugar muito legal.
Aqui já tem a praia. Ué, e aqui a gente pode fazer outro lugar de deleta aqui as coisas. Peraí. Deleta, fazia a porta. Deleta essas areias. Deleta isso daqui. Gente, vai ficar muito legal. Aí a gente vem. Aí o que a gente pode fazer aqui? Eu não sei o que a gente pode fazer. Mas a primeira coisa a gente tem que botar algumas luzinhas. Vou botar aqui. Vou escrever S. Deixa eu botar um S aqui. Um S de, sei lá. Ó, percebem? É um S. Isso aqui, ó. E aqui a gente bota um O. Ah, não parece muito um O. Deixa eu tirar isso daqui, porque um O não é tão gigante assim. Ó, um O. Um N. Não vai dar certo. Então vamos botar uma luzinha aqui. Outra aqui. Outra aqui. Outra aqui. E na entrada também tem que ter, né? Vamos fazer um chão disso. Ó, não é um chão não. É um chão sim. Vamos botar aqui. Pronto, gente, botei. No próximo vídeo de amanhã eu mostro o que vai ser aqui, tá? Então esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like tecnológico aqui no vídeo e se inscreve no canal. Eu vou fazer uma coisa aqui e vocês vão amar, tenho certeza. Então, tchau, até o próximo vídeo. Ai, ai.